Rapaziada, daquele jeito, começando mais um vídeo e hoje é sobre o Ventania. Vou falar do Ventania, que o Ventania está à venda, acho que muita gente já sabe. Mas se você é novo aqui no canal, fique ligado que é um bug super clássico, primeira linha para você. Se liga no vídeo que eu vou mostrar todos os detalhes, valeu! Primeiro eu quero falar para vocês que esse bug aqui, ó, veio lá de Saquarema, no Rio de Janeiro. Para quem me acompanha sabe que eu fiz a temporada de Saquarema e eu quero voltar lá para Saquarema. Então, esse carrinho aqui inicialmente era para mim e preciso vender porque eu vou ficar só com Fiber e preciso fazer um caixa até para ajudar nos projetos aí. Então, tá vendo. Esse bug aqui era de um senhor de 79 anos e já 14, 15 anos dele. Então o bug tem procedência e eu só melhorei ele, investi tudo que te investi hoje, eu te garanto. Esse carro aqui não precisa fazer nada. Você pode sair com ele, tá aqui de Campo Grande, tô aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Você vai para São Paulo, vai para Santa Catarina. Então vamos começar a falar do carro. Esse carro, como eu falei, comprei lá em Saquarema e fiz várias coisas nele. Quer dizer, o carrinho já era bom de procedência e tudo, mas eu só investi nele. E hoje ele tá muito top, ó. Sabe que esse motorzinho? Ele tem um motor 1600. E eu dei um tratão. Coloquei essa polia cromada. Pintei as latas, sabe? Tá top mesmo. Pra quem viu o vídeo anterior, sabe como é que tava esse motor. O motor era bom. Tudo, mas precisava de um trato. Aqui foi quase R$2.000. Só nessa, na revisão, tira óleo. Hoje não pinga, não dá um pingo de óleo. E outra coisa que eu troquei é a embreagem. Embreagem é nova e de marca de primeira linha. Destaque, as rodas, ó, no brilho da moeda, as rodas gaúchas. Essas rodas aqui, ó, tá lá 9 atrás. Eu mandei polir lá no Rio de Janeiro, lá na Guidon Rodas, sabe, fez o polimento. Então as rodas, tá muito bonito, é o grande destaque do carro. Pneuzinho Firestone Dunebug, ó, pneu novo. Esse pneu estava guardado especialmente para um projeto especial e chegou a hora e tá aí para ele aí, cara. Deu um puta visual. Na frente, pneu é 0 km, comprei lá em Saquarema, né? 0 km da Hankook. Adesivo da Bugre, passei lá na Bugre e ó, especialmente para ele. Plaquinha original. Esse carro aqui, aliás, é um carro de plaqueta. Se você não sabe o que é um carro de plaqueta, eu vou deixar na descrição do vídeo. Mas tem muita importância. Olha só. É um carro de plaqueta. Ali tem número do chassi, ano de fabricação. O que acontece? Esse carro aqui, ele é 77 de chassi. Mas ele foi feito na fábrica da Bugre em 2000. Sabe? Em 2000 ele foi montado. Sabe? Esse modelo é o modelo clássico. Ele é o modelo 4, tem o modelo 2, né, que é meio parecido assim. Só que esse aqui é o modelo 4, que já vinha com um step ali. Então ali tem um step, aqui atrás vai ter macaco, chave de roda. De fibra, esse carro aqui tá muito bom, cara. No geral tá muito bom. Não é uma pintura nova, nada. O defeitinho maior que ele tem é aqui, ó. Isso aqui o cara deixou cair combustível aí. E aí deu essa zoada aí. Mas aqui, ó, no geral, você vai olhar, ele tá no brilho. Não tem necessidade nenhuma de você falar, ah, tem que pintar amanhã. Não, não tem necessidade nenhuma, porque ele tá muito bonito. Se quiser, tiver um bom cara para fazer um retoque ali, ó, faz só um retoquezinho, fica zero. Não tem necessidade, tá? Esse carro foi revisado, como eu falei, de motor, foi revisado, trocou tudo, trocou cabo de acelerador, cabo de embreagem, tudo de primeira linha, peça de primeira linha, não comprei nada paralelo. É, aqui, ó, cabo de vela, as velas, tudo de primeira linha, NGK, sabe? Nada para o motorzinho tá redondo agora, tudo ali, mangueirinha de combustível, tudo top, tudo novo, sabe? Tem dor de cabeça nenhuma. Outro destaque aqui, ó, instrumento da Chronomac. Esse aqui, ó, ele tem o parcial aqui, ó. O parcial, então você pode viajar, você pode marcar com o parcial. E uma outra coisa, ó, o marcador de combustível, ele marca perfeito.
Porque outra coisa que eu fiz, que também é um investimento, eu troquei a boia de combustível aqui, eu coloquei a tubular, que é bem melhor do que aquelas que faz o negócio assim, ó. A tubular, ela fica fixa e aí a marcação do combustível fica perfeito, não fica balançada assim, ó, como é que é lá. Então é um outro detalhe, um outro destaque top nesse carro aqui, sabe? Não tem o que falar. Coisa que falta aqui, esse Santo Antônio, dá uma lixadinha e pinta ele, sabe? É coisa que eu não fiz, mas não é nada do outro mundo, não. Outra coisa, ó, a alavanca da Amp. Pra quem conhece, sabe, a melhor alavanca que tem é quase R$1.000 uma alavanca dessa aí. Esses bancos são Procarzinho. Cara, é um banco muito confortável. Quem conhece sabe. Ele é muito confortável para você andar, para você viajar, sabe? É muito top mesmo. Aqui atrás coloquei lâmpadas de LED. Lente é nova, lâmpada de LED, né? Aliás, tudo isso aqui é novo. Eu troquei o corpo inteiro disso aqui, porque a antiga estragou, quebrou, que era um outro tipo lá. Então troquei inteiro. Então é tudo novo, o corpo novo atrás, a lente e as lâmpadas de LED. Outro destaque importantíssimo é a suspensão. Lá em Saquarema, refiz toda a suspensão, trocou os quatro pivô. Então é tudo novo, esse carro não bate nada, cara. Impressionante. Ele anda redondinho, não bate nada. É, para quem conhece bug, sabe que isso é uma raridade. Esse bug, ele é muito bom de andar, ele é muito confortável, ele é bem rígido. Não é aqueles bug. Por isso que eu falo, rapaziada, às vezes tem bug que parece que tá bonito na foto. Você chega perto dele, é muito ruim, bate tudo, tudo solto. Aqui não, aqui eu garanto para quem comprar, tá comprando um carro de qualidade e com preço justo. Eu vou deixar o preço na descrição do vídeo, até porque sabe lá quando que vai vender, se você tá vendo esse vídeo já vendeu, e se tiver vendido na frente do anúncio do vídeo é que já vendeu. Então tá na descrição do vídeo o valor, o contato, tudo certinho. Extintor novo, coloquei agora esse extintor. Ah, funciona toda elétrica dele, ó, até o negócio de água, jogar esguicho aqui. Então funciona tudo, elétrica perfeita. É farol, lanterna, ré, tudo, cara, tudo. Funciona tudo, buzina no volante, sabe? Então, elétrica 100% também. Tô falando que o carro vale muito a pena. Vale muito a pena, eu acho que o preço tá muito bom para um carro dessa qualidade aqui. Você pode procurar que um bugre clássico desse aqui, desse tipo aqui, esse bugre clássico que é que todo mundo procura, nessa qualidade aqui, você pode ter certeza que os valores estão bem mais altos do que o meu. Aqui, rapaziada, até isso aqui, ó. Isso aqui eu fiz também, ó. Esse revestimento aqui. Tava tipo um buraco aqui, um negócio aí. Outra coisa legal que eu mandei fazer são essas bolsas laterais aqui, ó. Tem dos dois lados. Então, que esse carro já não tem porta-luva, nada, né? Então, para você levar um celular, um documento, um dinheiro, a moeda, tá no jeito. Estofamento, ó. Estofamento bem bom mesmo. Bem bom. Tanto atrás como na frente. Ah, e outra coisa que eu tava esquecendo de falar é capota. Temos a capota de inverno. Uma capota cor creme, que é bem exclusiva mesmo. E ela vai junto aí. É ótima para você pegar uma chuva. Se quiser parar na rua, sabe, fica fechadinho. Fica top mesmo. Eu vou botar uma foto aqui, ele com a capota, para quem não viu, já saber como que é essa capota aí. Então é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje. Apresentação para quem não conhecia do Bugre Ventania, o Bugre Ventania que está à venda. Para encerrar, vou deixar aquele clipezinho maroto. Então, se você gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal, ative o sininho, deixa seu comentário aí e compartilha. Então, vou deixar o clipezinho para encerrar. Se liga aí.